Se você já se perguntou se a cor do certo é confiável, nós te damos três motivos para acreditar na gente. Ao entrar em nosso site, verifique a confirmação de segurança no seu navegador. E ao negociar pelo WhatsApp ou Messenger da cor do certo, confira o selo de perfil verificado, que comprova a segurança dos canais oficiais. A cor do certo é parceira oficial de mais de 30 empresas renomadas. E também fomos apontados por grandes veículos como uma das fintechs que mais cresce no Brasil. Agora que você sabe que a cor do certo é confiável, aproveite os melhores descontos e condições para quitar suas dívidas. É rápido, seguro e 100% online. Acordo certo. Seu bem-estar financeiro está aqui.